Olá, no encontro de hoje vamos discutir um pouco sobre os números primos. Bom, antes de mais nada, vamos definir o que é um número primo, né? Um número primo é um número natural diferente de zero e de 1, e depois eu volto para explicar por que diferente de 0 e de 1. Que só é divisível por 1 e por ele mesmo. Então, como exemplo, nós temos o 5. O 5 é um número que só é divisível por 1 e por 5. 17 é um número primo, porque só é divisível por 1 e por 17. 41 é um número primo, porque só é divisível por 1 e por 41. Evidentemente, quanto mais eu cresço esse número, quanto maior o meu número, mais fica difícil de saber se ele é primo ou não. Dá mais trabalho. Mas, fundamentalmente, o que a gente usa para descobrir se um número é primo ou não são aqueles critérios de divisibilidade que a gente já discutiu num outro encontro, né? Evidentemente, o 5 é um primo, ele é tão baixo que a gente acaba decorando. Se o 17 você ainda não decorou, você pode testar. Tenta dividir o 17 por 2, você não consegue. Tenta o próximo primo, que é o 3, você não consegue dividir ele por 3. Lembra que os números divisíveis por 3 são aqueles cuja soma dos algarismos dá um múltiplo de 3. Como aqui deu 8, esse número não é divisível por 3. O próximo primo é 5. Evidentemente, 17 não é divisível por 5, porque os múltiplos de 5 terminam em 0 ou em 5. O próximo primo será o 7. E aí você vai testando e você vê que não consegue dividir o 17 por nenhum primo anterior. Como nós vimos num encontro anterior, a gente pode parar, a gente vai dividindo, fazendo essas divisões, e a gente pode parar no momento em que o quociente da divisão for menor que o divisor. Eu vou fazer isso aqui só para a gente relembrar com o 41. Bom, é claro que o 41 não é divisível por 2, porque o 41 não é um número par. É claro que o 41 não é divisível por 3, porque 4 mais 1 dá 5, e 5 não é múltiplo de 3. Então, o 41 também não é. Estou usando o critério de divisibilidade para 3. O próximo primo é o 5. É claro que o 41 não é divisível por 5, porque o número precisaria terminar em 0 ou 5. Agora, para o 7, eu vou testar, fazendo aquela divisão que nós combinamos, certo? E aí, na hora em que eu faço essa divisão, 6 vezes 7, 42, passou. Então, aqui entra o 5. 7 vezes 5, 35, e o resto é 6. Quando o quociente fica menor do que o divisor, você pode parar. Pode parar porque você não vai conseguir dividir o 41 por mais ninguém. Conclusão, o 41 é um número primo. Portanto, ele só é divisível por 1 e pelo próprio 41, certo? Os números que não são primos, estou tirando dessa minha discussão o 0 e 1 e depois a gente fala sobre eles. Os números que não são primos são ditos números compostos. Então, de todos os números maiores do que 1, naturais maiores do que 1, qualquer número ou é primo ou é composto. Do 2 em diante, falando dos números naturais, do 2 em diante, ou o número é primo ou é composto. Exemplo de número composto: 18. Por que que ele é composto? Porque ele é composto por números primos. Você pode decompor o 18 em 2
vezes 3, vezes 3. Por isso, ele é dito um número composto. E o 0 e 1? O 0 e 1, de novo, não são números nem primos e nem compostos. Ok? Bom, um exemplo fácil de número composto, né, de conjunto de compostos, é o conjunto dos números pares. Na verdade, tirando 2, que é primo, todos os outros números pares são números compostos, porque qualquer número par é a composição do 2 com outro número qualquer, certo? Isso aqui já é suficiente, pensar nisso aqui já é o suficiente para concluir que o conjunto de números compostos é infinito, porque afinal de contas, o conjunto de números pares também é infinito, né? Então, só olhando por isso aqui, eu já concluo que a quantidade de números compostos é infinito. Isso é fácil de entender. Agora, não é fácil, isso foi fácil de entender e de construir uma argumentação simples que te convença disso, que os compostos são infinitos. Agora, não é tão simples assim, né, responder à pergunta contrária. Será que a quantidade de números primos também é uma quantidade infinita? Ou será que há uma quantidade finita de números primos? Quem respondeu isso foi o Euclides. E a argumentação do Euclides foi bem engenhosa. É, o que ele fez foi pensar o seguinte: vamos construir uma hipótese. Esse é o meu ponto de partida. Não importa agora se essa hipótese está certa ou está errada. A nossa hipótese é: a quantidade de números primos é finita. Então, essa é a nossa hipótese. Bom, partindo dessa hipótese de que eu tenho uma quantidade finita de números primos, eu vou imaginar que eu pego todos os números primos, já que é uma quantidade finita. Eu estou pegando o primo 1, o segundo número primo 2, o terceiro número primo, que eu vou chamar de P3, e assim por diante, até pegar o último desses números primos. E vou multiplicar todos eles. Eu vou chamar essa multiplicação de todos os finitos primos de A. Então, A é o resultado dessa multiplicação aqui, de todos os primos que eu estou supondo que são em número finito, ok? Bom, daí a gente pensa no seguinte: esse A é um número oriundo desse produto, mas esse número tem um sucessor, que a gente representa assim, A mais 1. É o cara que vem imediatamente depois do A. Evidentemente, esse A é maior do que 1, porque ele é o produto dos primos. Então, no barato, tenho 2 aqui no meio dessa multiplicação. Aí eu peguei o sucessor do número A. O que que acontece? Esse número aqui não é um número primo. Por quê? Se esse A mais 1 fosse um número primo, ele estaria aqui dentro dessa multiplicação, porque eu coloquei aqui dentro dessa multiplicação todos os números primos. Então, se o A mais 1 fosse um número primo, ele estaria aqui dentro. Outra coisa que me leva à conclusão de que esse A mais 1 não é um número primo é que necessariamente o A mais 1 é maior do que qualquer um desses primos que aqui estão, porque afinal de contas, eles todos juntos me dão como produto A. Então, esse produto individualmente já é maior do que cada um desses primos. Então, o A mais 1 também é maior do que cada um desses primos.
Então, o A mais 1 não pode ser um número primo. Se o A mais 1 é maior do que 1 e não é um número primo, qual é a nossa conclusão? Que A mais 1 é certamente um número composto. Bom, mas se o A mais 1 é um número composto, então, necessariamente, ele será um múltiplo de algum desses primos, porque ele é composto. Então, eu vou escrever isso. Eu não sei qual desses primos participa da composição do A mais 1. Então, eu vou pegar um primo qualquer ali dentro, que eu vou chamar de PI. Logo, esse cara aqui, esse A mais 1, que não é um número primo, é um número composto, é um múltiplo de algum primo que está lá dentro, daquela listinha ali, certo? Só que o que acontece? Esse primo PI está aqui dentro dessa lista. Logo, o A também é múltiplo deste PI. Então, eu posso escrever que o A é múltiplo desse mesmo primo PI. Observa que eu estou usando o mesmo primo, mas esse camaradinho aqui, o multiplicador, é diferente. Aqui eu chamei de K e aqui eu chamei de K', porque eles não são iguais. Bom, usando essas duas informações, que A mais 1 é este múltiplo de PI e o A é este múltiplo de PI, eu posso trazer esse K' PI para cá. E aí a gente escreve K' PI mais 1, tá aqui, ó. Só substituir aqui por isso. Mais 1 é igual a K vezes PI. Se você pegar essa parcela aqui e passar para o lado de lá, você pode colocar o PI em evidência. E aí você chega à seguinte conclusão, que 1 é igual a PI, que multiplica K menos K'. Daí observa só que coisa curiosa que a gente acabou de descobrir, de concluir, na verdade. Que o 1 é divisível por esse primo. Mas veja só, qualquer primo, qualquer que seja esse primo, ele certamente é maior do que 1. E a gente acabou de concluir que o 1 é divisível por esse primo. Isso não pode acontecer. Isso é o que a gente chama de absurdo. Bom, se eu parti dessa hipótese e cheguei em um absurdo, é porque esta hipótese está furada. Então, ela é uma hipótese falsa. O que que vai ser verdade, então? O contrário dela. O nome dessa técnica, e a gente já discutiu isso em outros encontros, é redução ao absurdo. Você parte de uma hipótese e, a partir dela, você conduz o teu raciocínio até chegar num absurdo. Quando você chega no absurdo, você, na verdade, conclui que a sua hipótese era falsa e, consequentemente, o contrário da sua hipótese, o complementar da sua hipótese, é que é de fato verdadeiro. Então, qual foi a nossa hipótese? Que a quantidade de números primos é finita. Esse absurdo me faz concluir que isso aqui é falso. Se essa hipótese é falsa, a gente finalmente conclui que o que é verdadeiro é o contrário. O que está escrito aqui? A quantidade de números primos é finita. Então, o que vai ser verdadeiro? Que a quantidade de números primos é infinita.
Eu posso concluir isso porque só há duas possibilidades. Ou a quantidade de primos é finita, ou é infinita. Se eu acabei de descobrir, de concluir, que esta declaração é falsa, então essa daqui tem que ser verdadeira. Essa é uma técnica importante. Muitas coisas são demonstradas em matemática usando a técnica de redução ao absurdo. Bom, vamos falar um pouquinho agora do crivo de Eratóstenes. O que é isso? O crivo de Eratóstenes é um mecanismo, é um algoritmo simples que nos ajuda a encontrar a lista de primos, né? Nesse caso aqui, eu vou fazer o crivo de Eratóstenes até o 60. Então, a gente vai daqui a pouco saber qual é a nossa lista de primos até do 2 até o 60. É claro que se você quiser aumentar a sua lista de primos, você pode aumentar esse algoritmo. No material didático de vocês, no livro do professor Abramo, ele faz o crivo de Eratóstenes até o 250. Como é que funciona o crivo? Primeiro, observa que o 1 não está participando lá, porque o 1, afinal de contas, não é primo e nem composto, né? O primeiro primo dessa lista é o 2. E aí, a engenhosidade desse algoritmo é o seguinte: esse é o primeiro primo que eu registrei. Se ele é primo, eu vou matar, eu vou eliminar, vou passar sob o crivo, né, todos os números que são múltiplos desse 2. Né? Então, eu vou eliminar o 4, eu vou eliminar o 6, e assim eu vou eliminar, na verdade, todos os pares. Por quê? Todos os pares são múltiplos do primo 2. Bom, está encerrado o meu corte aí dos múltiplos de 2. Aí eu volto lá para o início da lista e depois do 2 eu encontro o 3. O 3 é o segundo primo que eu encontro nessa lista. Então eu começo a eliminar os múltiplos de 3. 6. O 6 já foi cortado porque ele também é múltiplo de 2. Depois, 1, 2, 3, eu encontro 9. Depois, mais 1, mais 2, mais 3, eu encontro 12, que já foi cortado. 1, 2, 3, corto 15. 1, 2, 3, o 18 já está cortado. Mais 3, eu caio no 21, então corto 21. Depois o 24, depois o 27. O 30 já foi, o próximo é o 33. 36, 39... 40, 41, 42 já foi, o próximo é o 45, depois o 48, depois o 51, com 3, 54, 57 e o 60 já foi cortado. Cheguei de novo ao final da nossa lista aqui. Volte ao início e depois do 3, quem você encontra? O 5, que é o terceiro primo da nossa listagem. O que, que nós vamos fazer a partir de agora? Vamos eliminar todos os múltiplos de 5. Então, os múltiplos de 5 estão todos nessa coluna, terminado, de números terminados por 5, e nessa coluna de números terminados por 0. Obviamente, todos esses já foram cortados, porque são todos múltiplos de 2. Então, vamos só eliminar os que terminam em 5. Bom, cheguei ao fim da lista. Agora eu volto lá para o 5 e vejo quem é o próximo. O próximo é o 7. Bom, a partir daí eu vou cortando, vou eliminando da minha listagem todos os múltiplos de 7. Então 7, depois tem o 14, 3 vezes 7, 21, 4 vezes 7, 28, 5 vezes 7, 35, com 7... 42, com 7, 49, está aqui, ó, cancelei. Mais 7, 56, e aí esse é o último, porque mais 7 eu caio fora da minha listagem. Certo? Percebeu que quando eu fui cortar os múltiplos de 7, a gente, na verdade, só cortou 49,
né? Então, essa lista está perto do final. Bom, depois do 7, o 8 foi cortado, o 9, o 10. O próximo número que eu encontro sem o corte é o 11, porque o 11 é primo. E aí a ideia seria a mesma, ir cancelando todos os múltiplos de 11, que são 22, 33, 44, 55 e o próximo seria 66, mas ele está fora da lista. Observa que quando eu fui buscar os múltiplos de 11, estão todos já cortados. Então, isso é um sinal de que eu posso parar com os meus cortes, porque tudo que tinha para ser cortado, para ser eliminado, já foi. Então, eu paro nesse momento. Tudo que tiver sobrado aqui sem corte é número primo. Dessa forma, a lista de números primos até o 60 é formada por 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53 e 59. É assim que funciona o crivo. A gente acabou de construir a lista de todos os números primos até os 60. Se você quiser esticar isso, pode esticar. Não deixe de ver no material, no livro do professor Abramo, esse mesmo crivo até o 250. E lá ele te mostra que o 241 é um número primo. O que o crivo de Eratóstenes nos mostrou é que, de fato, qualquer número natural do 2 em diante, ou é um número primo, que foi o que nós obtivemos na nossa listinha, ou ele é um número composto, que são aqueles que nós riscamos e eliminamos da nossa lista. Então, escrevendo essa conclusão em linguagem matemática, dado um número A natural, considerando que esse A é maior ou igual a 2, então, existe um primo que eu vou batizar de P0, tal que uma dessas duas coisas acontece. Ou A é o próprio número primo, P0, e aí ele fica na listinha. Ou A é o P0 multiplicado por algum outro número. Ou seja, ou A é primo, ou A é composto e múltiplo de um certo primo, que eu batizei de P0. Observa que o A1 necessariamente tem que ser menor do que o número A, certo? Porque eu estou decompondo ele aqui em dois pedaços. Então, esse cara é composto, pode ser quebrado em dois números. Esse primo, que eu batizei de P0, e um outro número, que pode ser um primo ou não, mas eu estou chamando ele de A1. Agora, note que esse A1 necessariamente é menor do que o A. Ele não pode nem ser igual, porque se ele fosse igual ao A, o P0, que é o nosso primo, seria 1, e isso não pode, porque a gente já combinou que o 1 não é primo e nem composto, certo? Bom, daí eu vou pensar, já que caiu na nossa mão aqui esse A1, surgiu esse número A1, eu vou pensar nesse A1. Esse A1 pode ser ele mesmo um primo, ou então ele pode ser um número composto. Se ele for um número composto, eu posso escrevê-lo da seguinte forma: P1 vezes A2. Então, ou A1 é um primo, e aí um outro primo que eu estou batizando de P1, ou esse A1 é um número composto, e aí é múltiplo de algum primo que eu estou batizando de P1. Observa que o A2 tem que necessariamente ser menor do que o A1, que já era menor do que o A.
Vamos agora pensar nesse A2. Esse A2, por sua vez, ou ele mesmo é um primo, que eu vou batizar de P2, ou ele é composto. Se esse A2 for composto, ele vai ser múltiplo de um primo, que eu estou batizando de P2, e aí eu posso escrever que o A2 é P2 vezes A3. Observa que o A3 necessariamente tem que ser menor do que o A2, que já era menor do que o A1, que já era menor do que o A. Então, vou escrever isso aqui. Outra coisa que é bom perceber é que todos esses números A, A1, A2, A3 que nós estamos obtendo aqui, são todos sempre o quê? Maiores do que 1. Então, olha o que está acontecendo. Conforme eu vou evoluindo aqui na nossa discussão, eu vou criando novos números que são menores do que os anteriores. É óbvio que essa lista, se começou no A, aqui me deu um número menor do que o A, que é o A1, aqui ele é um número menor ainda, aqui ele é um número menor ainda. Como há uma limitação aqui, eles têm que ser maiores do que 1, né? Porque se o A3 for igual a 1, o A2 cai no caso de cima, que é ser um primo, né? Então, essa lista A1, A2, A3, A4, A5, uma hora ela vai se esgotar, porque eu estou lidando aqui com números naturais que estão presos num intervalo que vai de 1 a A. Então, um dia essa lista acaba, né? Isso quer dizer que qualquer número A, ou ele mesmo, né, é um primo, ou então ele é um produto de números primos. Vou chamar aqui de PR. Então, voltando aqui, a nossa conclusão é que qualquer número natural de 2 em diante, ou ele mesmo é um primo, ou ele é um produto de primos. Essa conclusão nos conduz, na verdade, a um importante teorema, que é o teorema fundamental da aritmética, que está enunciado aqui, tal qual no livro do professor Abramo, né? Dado um número A, aqui não é maior do que 0, aqui é maior do que 2, existe um número R, existem os primos P1, P2 até PR, e existem esses números N1, N2, NR, de modo que o A pode ser escrito dessa forma aqui. O que que essa informação que está em linguagem matemática aqui está dizendo para a gente? Que qualquer número maior ou igual a 2, natural, pode ser decomposto em fatores primos. E esses númerozinhos aqui, N1, N2, são os expoentes, porque pode acontecer de um mesmo primo aparecer mais de uma vez. Então, isso que está escrito aqui está dizendo para a gente o seguinte: todo número natural maior ou igual a 2 pode ser decomposto em fatores primos. Na verdade, o teorema fundamental da aritmética tem duas partes, e as duas são igualmente importantes. A primeira parte foi essa que a gente acabou de falar, né? Todo número natural maior ou igual a 2 sempre pode ser escrito, né, como um produto de números primos, ou seja, pode ser escrito em fatores primos. E a segunda parte, que também é muito importante, é que esta fatoração, que corresponde a esse número, é única. Isso é muito importante, a fatoração ser única. Aliás, é justamente para esta fatoração ser única, né, para isso ter validade, é que o 1 não pode ser primo. Coisa que nós já falamos algumas vezes aqui. Imagina que o 1 fosse um número primo. Na hora de decompor o 12, por exemplo, normalmente, né, a gente sabe disso, a fatoração do 12 é 2 ao quadrado vezes 3. Essa é a fatoração do 12 e ela é única.
Mas vamos imaginar que 1 fosse um número primo. Eu poderia escrever o 12 dessa forma aqui, ó. Também poderia escrever o 12 desse jeito aqui, ó. Observa que, se a gente aceitar o 1 como número primo, as fatorações dos números nunca mais serão únicas. E isso tem nos traz um problema sério, porque isso aqui não está valendo, né? Essa é a nossa fatoração, é uma fatoração única. Algumas propriedades que funcionam, né, baseadas nessa fatoração única, deixam de valer, né? Bom, uma delas, vamos nos perguntar, vou propor um exercício aqui para vocês. Quantos são os divisores de 12? Bom, é claro que você pode responder isso no braço, né? Você pode fazer aquela listinha de divisores: 1, 2, 3, 4, 6 e 12. Bom, tá aí a nossa resposta. São 6 os divisores, né? Agora, observa uma coisa. Como a fatoração do 12 é 2 ao quadrado vezes 3, eu posso até imaginar esse 3 como sendo 3 elevado a 1, e como essa fatoração é única, qualquer divisor do 12 tem que ser escrito na forma 2 elevado a alguma coisa, vezes 3 elevado a alguma coisa. Por quê? Um divisor de 12 é um número que divide o 12, isso é óbvio. Então, observa, eu tenho aqui 2 ao quadrado vezes 3 elevado a 1, que é o nosso número 12 decomposto. Se eu divido esse cara aqui, o 12, por um número que decomposto seja 2 vezes 5, por exemplo, eu até consigo cancelar o 2. Mas esse 5 não cancela com ninguém. E aí, essa divisão, ela não fica exata, né? Então, significa que esse número aqui, que na verdade é o 10, não divide o 12, porque sobrou fator aqui embaixo. Então, de saída, eu entendo que qualquer divisor do 12 tem que ser escrito dessa forma. Agora, tem um segundo cuidado que eu preciso ter. De novo, peguei o meu número 12 fatorado. Também não adianta eu dividir o 12 por um número que seja escrito dessa forma. Porque, de novo, vai acontecer um problema. O 2 ao quadrado aqui eu cancelo. Mas vai sobrar 2 ao quadrado aqui embaixo, da mesma forma que vai sobrar o 3 aqui embaixo. E se sobrou gente aqui embaixo, é porque a divisão não foi exata. Então, duas coisas. Qualquer divisor do 12 deve ser escrito dessa forma. Segunda coisa, esse expoente que eu vou colocar nessa caixinha aqui pode ser o 0, pode ser o 1, pode ser o 2, mas não pode ser maior do que o 2, senão vai sobrar o 2 lá no denominador. Da mesma forma, o expoente que eu vou botar nessa caixinha aqui, que é o expoente para o 3, pode ser 0 e pode ser 1. Observa que eu tenho três opções, isso aqui virou um problema de contagem. Eu tenho três opções para preencher essa caixinha e duas opções para preencher essa caixinha. Então, no total, eu tenho 3 vezes 2, 6 opções de preenchimento das duas caixinhas. Portanto, eu tenho 6 divisores. Ou seja, depois de entender isso, a gente consegue criar uma regra prática, que é a seguinte: para saber quantos são os divisores de um número, eu faço a decomposição em fatores primos. E aí eu pego cada um dos expoentes e acrescento uma unidade. Observa, o 2 virou 3
e o 1 virou 2. Depois que eu peguei cada um dos expoentes e acrescentei uma unidade, eu multiplico e eu encontro a resposta para a quantidade de divisores. Por que é que nós somamos 1 a esse expoente? Porque o zero também precisa ser contado. Em todos os casos, o zero vai ter que ser contado. Então, se aqui eu tenho um expoente 2, é porque eu posso botar o 2, o 1 ou o zero. Por isso aqui virou 3. Agora, observa que esse mecanismo, essa regrinha que calcula para a gente a quantidade de divisores, não funcionaria se esta fatoração não fosse uma fatoração única. Imagina que aparecesse aqui do lado 1 elevado a 17. Você ia ter que trazer o 17 aqui, acrescido de uma unidade, aí você ia ter que fazer 18 vezes 3 vezes 2, e isso aqui ia sair tudo errado. Outra coisa que é legal de comentar é que essas seis combinações, né, são, na verdade, 2 elevado a 0 vezes 3 elevado a 0. Eu vou escrever todas as seis. Ou 2 elevado a 0 e 3 elevado a 1. Ou 2 elevado a 1 e 3 elevado a 0. Ou 2 elevado a 1 e 3 elevado a 1. Ou 2 elevado a 2 e 3 elevado a 0. Ou 2 elevado a 2 e 3 elevado a 1. Observa que esse daqui corresponde ao 1, que foi o primeiro dos divisores. Esse daqui corresponde ao 3. Esse daqui corresponde ao divisor 2, esse aqui ao 6, aqui 3 elevado a 0 dá 1, então esse aqui corresponde ao 4, e esse aqui que é 4 vezes 3 corresponde ao 12. Nota que os seis divisores estão aqui, eles na verdade são composições do 2 e o 3 com esses expoentes variando, né? Então tá aí uma aplicação para essa fatoração, né? E uma regrinha que resolve problemas para a gente de contagem, que vai funcionar porque essa fatoração é única, né? Então, esse é um exemplo bem legal para a gente entender por que é importante que o teorema fundamental da aritmética diga para a gente que esta fatoração é única. Então, resumindo, todo número natural maior ou igual a 2 pode ser fatorado, sempre. E essa fatoração sempre é única. Se você pedir para 15 pessoas fatorarem o mesmo número, todo mundo vai achar o mesmo resultado. Vamos continuar dentro dessa ideia e discutir como é o formato de um número quadrado perfeito, né? Vou pegar aqui o 36. Como é que fica a fatoração do 36? Eu tenho 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado. 4 vezes 9, 36. Como é que fica a decomposição em fatores primos do 25? Fica 5 ao quadrado. Como é que fica do 16? Fica 2 à quarta. Então, observa o seguinte, que os números quadrados perfeitos são aqueles que vão sair de dentro da raiz quadrada, né? Então, se o número quadrado perfeito vai sair de dentro da raiz quadrada, pensa nele fatorado, com fatoração prima. O que que tem que acontecer com esses expoentes? Para que você consiga tirar esses números de dentro de uma raiz quadrada, esses expoentes precisam ser pares. Então, num número quadrado perfeito, se você tem um quadrado perfeito, a fatoração desse número será um certo primo P1 elevado a um expoente par. Um primo P2 elevado a um expoente par. E assim por diante, até um primo PR elevado a um expoente par. Esse expoente precisa ser par, para que todos esses números primos saiam de dentro da raiz quadrada quando a gente extrair a raiz quadrada desse número perfeito. Então, existe um problema bem popular, que é, bom, vários,
Mas eu vou inventar um desse modelo aqui, né? Imagine um número que eu vou batizar de n, e esse número é 2 à quinta vezes 3 ao quadrado vezes 5 vezes 7 ao cubo. E aí, o que se costuma perguntar é: por quanto eu preciso multiplicar esse n para que ele passe a ser um quadrado perfeito? Então, observa, eu preciso multiplicar o n por alguma coisa para que o resultado dessa multiplicação se torne um quadrado perfeito. Por que que esse número não é um quadrado perfeito? Ele não é um quadrado perfeito por alguns motivos. Por causa desse 5, por causa desse 1, que não está escrito, mas está aí, e por causa desse 3. Né? E aí, na verdade, o enunciado não é por qual número eu preciso multiplicar, porque aí eu teria uma infinidade de respostas, mas qual é o menor número que eu multiplico o n para que ele vire um quadrado perfeito? Então, o menor número seria multiplicar aqui por 2 para ele virar 2 à sexta. Esse daqui eu não preciso me preocupar, porque o expoente dele já é 2. Esse daqui, para virar um quadrado perfeito, eu preciso multiplicar por 5, porque aí o expoente de 1 pula para 2. E ainda preciso multiplicar por 7, para que ele deixe de ser 7 ao cubo e vire 7 à quarta. Então, está aqui: 7 vezes 5, 35, vezes 2, 70. Eu nem sei que número é esse, mas eu garanto a você que esse número precisa ser multiplicado por 70, né? 70 é o menor número que, quando você multiplica por n, o resultado dá um quadrado perfeito. O mesmo acontecerá para os cubos perfeitos. Então, vou dar um exemplo aqui de um cubo perfeito. É aquele número que tem raiz cúbica. Então, um exemplo de cubo perfeito é 2 ao cubo vezes 5 à sexta. O que que tem que acontecer num cubo perfeito? Para sair da raiz cúbica, esses expoentes precisam ser o quê? Múltiplos de 3. Ok? Então, essa é outra aplicação dessa ideia de escrever o número como uma fatoração de números primos. Não esquecendo, essa fatoração é única. Vamos agora usar a decomposição em fatores primos para calcular o MMC de dois números. Vamos imaginar que eu queira calcular o MMC entre 120 e 18. Bom, primeiro vamos fazer a decomposição em primos desses números. Bom, a decomposição do 120, muito provavelmente você já viu isso, existe um algoritmozinho que você vai dividindo ele pelos primos, né, até que isso se esgote, né? Então, vamos começar aqui dividindo. Uma coisa que eu gosto sempre de discutir é o seguinte: normalmente as pessoas começam aqui dividindo por 2, né? Algumas vezes eu, de molecagem, começo dividindo por 3 ou por um primo diferente de 2, sempre. E aí é engraçado porque sempre alguém levanta o dedo durante a aula e chama a minha atenção: professor, tem que começar com 2. Na verdade, não tem que começar com 2, né? Se o produto é comutativo, 2 vezes 3 e 3 vezes 2 dá sempre o mesmo resultado, né? Não há necessidade de você começar pelo 2. Na verdade, você pode começar pelo primo que você quiser, desde que esse primo divida o número que a gente está querendo dividir aqui, né? Então, por exemplo, 120 dividido por 3 dá 40. Agora, de molecagem, em vez de dividir por 2, eu vou dividir por 5. Isso vai dar 8. Agora, eu divido por 2, vai dar 4. Por 2, vai dar 2. E por 2, vai dar 1. Não esquece que do lado de cá eu só posso colocar números primos. Então, a decomposição do 120 é 2 ao cubo vezes 3 vezes 5. Vamos fazer agora o do 18. Posso fazer a mesma coisa. Divido por 3, isso vira 6. Divido por 2, isso vira 3.
aí eu divido por 3, isso vira 1. Portanto, a fatoração do 18 em primos vai dar 2 vezes 3 ao quadrado. E aí, olha só, se a gente quer calcular o MMC entre esses dois números, eu estou procurando alguém que seja múltiplo do 120 e, ao mesmo tempo, múltiplo do 18. Existem infinitos. Eu quero o menor deles. Então, vejam só. Qualquer múltiplo do 120 tem que ter esse formato aqui: 2 ao cubo vezes 3 vezes 5. Certo? Tem que ter esse número embutido nele. Por exemplo, deixa eu fazer aqui em cima. 2 à quarta vezes 3 vezes 5. Esse número é um múltiplo de 120? Sim. Observa que daqui para lá, eu peguei o meu 120 e multipliquei por 2. Percebem? Agora, aquele número lá é um múltiplo do 18? Não. Por quê? O 18 tem 3 ao quadrado e lá ainda não tem 3 ao quadrado. Da mesma forma, se eu, voltando aqui para o múltiplo de 120, será que 2 à quarta, melhor, 2 à quinta, vezes 3 ao cubo, vezes 5, será que esse número é um múltiplo do 120? Sim. Observa que o 120 que está aqui foi multiplicado por 2 ao quadrado, e aí virou 2 à quinta. Também foi multiplicado por 3 ao quadrado, e aí virou 3 ao cubo. E aquele lá, então, é um múltiplo de 120. Será que ele também é um múltiplo do 18? Vamos ver. O 2 daqui para lá foi multiplicado por 2 à quarta. E o 3 ao quadrado foi multiplicado por 3. Então, esse número também é um múltiplo de 120 e de 18. Ou seja, esse cara aqui, esse de cima, é múltiplo do 120, mas não é múltiplo do 18. E esse de baixo é múltiplo do 120 e também é múltiplo do 18. O que eu não sei é se ele é o menor de todos. Isso aqui é um múltiplo comum do 120 e do 18, mas eu não sei se é o menor múltiplo comum. Como é que eu chego ao menor múltiplo comum? O que eu vou fazer aqui? Olha só. Olha primeiro para o primo 2. Aqui o 2 aparece 3 vezes e aqui aparece uma vez só. Então, qualquer número que tiver no mínimo 2 ao cubo será um múltiplo de 120. E também será um múltiplo de 18. Observa que se eu jogar o expoente para 4, continua sendo não atrapalhando 120 e não atrapalhando 18, mas eu botei 2 demais, eu não precisava disso tudo. Percebe também aqui que se eu botar 2 ao quadrado, o 2 ao quadrado pode ser o prenúncio de um múltiplo de 18, mas certamente aquele número não será um múltiplo de 120, porque aqui eu tenho 2 aparecendo 3 vezes. Então, no mínimo, esse número primo 2 precisa aparecer 3 vezes para ser múltiplo do 120 e do 18. No mínimo. Eu estou agora pensando no mínimo. Agora vamos para o primo 3. Ele aqui aparece uma vez e aqui aparece duas. Então, para aquele número lá, o número mínimo lá, para ser múltiplo do 18 do 120, é preciso que o 3 apareça pelo menos, no mínimo, duas vezes. E aí, esse não tem o 5, o 18 não tem o 5, mas o 120 tem. Então, para ser um múltiplo do 120, é preciso que o 5 apareça aqui pelo menos uma vez, o que não vai atrapalhar daquele número ser múltiplo de 18. Então, qual é a regrinha geral? Pega todos os primos que apareceram, o 2 apareceu em cima e embaixo, o 3 apareceu em cima e embaixo, o 5 é o primo que apareceu só em cima. Pega todos eles
E em cada um deles coloca o maior expoente que você observou. Esse expoente é 3, esse expoente é 1. Qual que eu vou mandar para lá? O maior, 3. Esse expoente é 1, esse expoente é 2. Qual que eu vou mandar para lá? O maior, que é o 2. E aqui, como o 5 só apareceu com o expoente 1, ele vai com o expoente 1, certo? Então, esse número aqui, que na verdade é 8 vezes 9 vezes 5, 8 vezes 9, 72, vezes 5, 360. Esse é o MMC entre 120 e 18. Vamos agora usar a decomposição em fatores primos para calcular o MDC de dois números, o maior divisor comum. A gente já fez isso usando o algoritmo de Euclides, que eu chamei até de jogo do resto, que é o famoso jogo da velha, né? Aquele é um método que te dá o MDC. Vamos calcular o MDC também por fatoração em primos. Eu vou fazer, vou usar os mesmos números. Vou calcular o MDC entre 120 e 18. Só que agora eu vou usar a decomposição em fatores primos. Nós já sabemos que o 120 é decomposto em 2 ao cubo, 3 e 5. E o 18 é 2 vezes 3 ao quadrado. Aqui a ideia é a contrária, né? Eu preciso de um número que seja divisor simultâneo do 120 e do 18, certo? Observa que esse número divisor, ele pode ter o 2, porque dividirá ambos os números. Isso é um divisor comum. Vou escrever aqui para a gente não esquecer. Esse divisor comum pode ter o 3. Agora, esse divisor comum não pode ter o 5 como fator. Por quê? Porque se ele tiver o 5, ele até tem chance de dividir o 120, mas ele jamais dividirá o 18. Então, de saída, um divisor comum de 120 e 18 tem que ter aquela aparência lá. Como é que a gente construiu aquele esqueminha? Na verdade, a gente pegou os primos que são comuns, ou seja, aqueles números primos que aparecem nos dois. Lembra que lá no MMC a gente pegou todos os números primos que apareciam? Lá no MMC a gente tem o 2, a gente tem o 3 e a gente tem o 5 como fatores. Aqui no MDC, não, porque como ele precisa ser divisor, eu só posso colocar os números primos que aparecem em ambos os números. Por isso, o meu divisor certamente tem esse formato aqui. Mas eu ainda tenho uma limitação com relação ao que eu vou colocar dentro dessa caixinha. Porque veja só, ele precisa dividir o 120. Para dividir o 120, dentro dessa caixinha, eu posso botar o 0, vou escrever aqui. Posso botar o 1, posso botar o 2 e posso botar o 3. E aí ele vai dividir. Qualquer uma daquelas opções vai permitir que ele divida o 120. Mas para dividir o 18, eu só posso colocar lá no 2 expoente 0 ou expoente 1. Então, o 2 e o 3 não pode mais, porque senão não divide o 18. Da mesma forma que aqui nessa caixinha, pelo 18, eu poderia colocar o 0, o 1 e o 2. Mas se aqui for 2, ele não divide esse cara, porque aqui o expoente máximo é 1. Então, eu só poderia colocar aqui, para ter um divisor comum, o 0 ou 1. Bom, como a gente quer o maior divisor comum, eu vou pensar nos maiores expoentes. Então, 2 elevado a 1 e 3 elevado a 1. Então, qual é a regrinha geral para fazer o MDC? Pegue os fatores primos que aparecem nos dois números e coloque em cada um deles o menor expoente que você encontrou. Não pode botar 3, tem que botar 1, que é para poder dividir lá e cá. Não pode botar 2, tem que botar 1. Para quê? Para dividir lá e cá. E o 5, nem pensar,
porque senão ele não divide o 18. Então, o que que a gente fez? Usou uma ideia similar à do MMC para calcular o MDC. Então, assim a gente consegue calcular o MMC e o MDC, ambos fazendo a fatoração em números primos. Observa que eu ainda posso fazer isso daqui, ó. Aquela decomposição que a gente fez em fatores primos, eu posso fazer isso de maneira simultânea. Vamos lá, vou começar pelo 2, da forma tradicional. Quando eu divido pelo 2, o 120 vira 60 e o 18 vira 9. Observa que esse aqui não pode mais ser dividido por 2, mas esse pode. Então eu vou continuar com 2 aqui. O 60 dividido por 2 vira 30. Como eu não consigo dividir o 9 por 2, ele volta a aparecer aqui. Não fiz nada com ele, ele está lá esperando a hora de trabalhar. Aí, eu vou dividir aqui por 3. Eu sei que pode por 2, mas eu estou invertendo aqui um pouquinho a nossa ordem tradicional. Aí, o 30 por 3 vira 10 e o 9 por 3 vira 3. Daí, eu vou dividir por 2. O 10 por 2 vira 5 e o 3 por 2 não dá, fica lá esperando. Agora, eu vou dividir por 3. Esse permanece e esse vira 1. E finalmente eu divido por 5 e os dois chegaram em 1. O nosso algoritmo chega ao fim. Isso se chama decomposição simultânea, porque você está fazendo ao mesmo tempo. Nota uma coisa: se você multiplicar 2 vezes 2, 4, vezes 3, 12, vezes 2, 24, vezes 3, 72. Vezes 5, resposta 360, que corresponde ao MMC. Ah, então quer dizer que se eu fizer a decomposição simultânea, o resultado desse produto de todos os fatores que apareceram aqui à direita vai me dar o MMC? Vai. E mais, nota que coisa interessante. Em alguns momentos, foi possível dividir simultaneamente os dois números. Observa que aqui, esse 2 dividiu o 120 e o 18, ao contrário desse 2, que só conseguiu dividir o primeiro e não conseguiu dividir o segundo. Mas esse 3 aqui conseguiu dividir os dois, ao contrário desse 2, que só conseguiu dividir o primeiro. E esse 3 só conseguiu dividir o segundo. E esse 5 só conseguiu dividir o primeiro. Esses dois fatores primos que eu marquei são aqueles únicos que conseguiram simultaneamente fazer a divisão. Esses caras juntos, se você pega só esses que fazem a divisão ao mesmo tempo, você tem 6. Multiplica dá 6. E isso aqui é o MDC. Muita gente sabe fazer o cálculo do MMC pela decomposição simultânea, mas nem tanta gente assim sabe que pela decomposição simultânea você também consegue enxergar o MDC. Então, a gente termina o encontro de hoje, eu vou propor a vocês um problema. Tentem explicar, né, por que um número primo, quando você tira a raiz quadrada dele, esse número não pode ser natural. Vou repetir. Mostra que a raiz quadrada de um número primo não pode ser um natural. Até a próxima.